Agora, entendia por que o professor Jefferson valorizava tanto meu lado estrategista. Ser estrategista era saber pensar, claro. Eu precisava aprender a pensar. Pensar em tudo antes de fazer. Tudo sempre tem um motivo. Pensar dá a possibilidade de saber o motivo que me leva a fazer isso ou aquilo. Que ganhos eu tenho com aquilo que passo? Acho que o professor Jefferson perceberá que eu andava desanimado, querendo que as coisas acontecessem mais rapidamente, como uma mágica. Claro que eu queria as coisas caindo do céu e não tinha paciência nenhuma. Não sabia esperar, queria tudo acontecendo na hora em que eu queria e do jeito que eu queria. Quando isso não acontecia, eu ficava furioso e me vitimizava, exclamando silenciosamente: "Isso só acontece comigo." Mas era legal ter me dado conta disso. Com o professor não era diferente. E ele já conseguia pensar, então não fazia coisas que fossem prejudicá-lo. Ele não se boicotava mais. Será que é assim com todo mundo? Foi aí que me dei conta que os adultos também agem infantilmente. Há adultos que também não pensam. Então, embora pareçam maduros, de fato não são. Pai B que é por isso que sempre acabam se metendo em enrascadas. Por isso fracassam no casamento, no trabalho, na vida. Agem de forma impulsiva, sem pensar. Por isso se dão mal. Estava pensando em voz alta e sozinho. Parece que recarreguei minhas baterias e decidi que precisava de um trabalho que me desse condições de conseguir minhas coisas. Precisava de um trabalho melhor. Procurei o Samuel e conversamos largamente sobre possibilidades de trabalho. Ele trabalhava numa agência de turismo, contou todo orgulhoso. Virtualmente conhecia o mundo e conhecia a cidade. Falou das pessoas a quem ele atendia, disse que era mais próximo de alguns e por isso me indicaria, caso descobrisse que precisasse de funcionários, mas que eu não poderia fazer feio. Então, ele também ficaria mal. Topei. Foi assim que me transformei em vendedora aos 18 anos. Logo descobri que eu precisava aprender a conversar com as pessoas. Mas conversar começava por saber escutar. Dei-me conta de que quase sempre eu queria que me ouvissem, mas eu mesmo dificilmente me colocava no lugar da pessoa com quem eu conversava. Aí virava discussão. Ninguém escutava ninguém. Verdade, lá em casa ninguém escuta ninguém. Na escola ninguém escutava ninguém. Ninguém me escutava e eu também não sabia escutar. Por isso as pessoas gritam e agridem. Todos querem ser escutados, valorizados de alguma forma. Quando alguém chama a atenção pelo negativo ou vive irritado, seja lá quem for, está sozinho, precisando ser escutado. Será que enlouqueci? Estava discursando sozinho novamente. Dane-se, eu tinha entendido. Isso também valia para mim. Eu precisava aprender a perceber do que preciso quando perco a razão. E perceber que os outros estão precisando quando perdem a razão. Agredir é o choro de bebê daqueles que cresceram. Exclamei em voz alta, rindo por dentro. Caramba, então tem um monte de gente chorando. Aprendi a escutar e comecei a encantar as pessoas com os produtos que vendia. Como era comissado, não tinha preguiça de trabalhar e tinha de vender. E passei a entusiasmar a todos da loja. Eu tinha pensamento estratégico. Quando algo dava errado no trabalho, eu explicava como funcionava o tal boicote e ninguém podia se vitimizar. Era preciso pensar e cuidar para não ser um tosco.